make the ground shake. Fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel. Vamos vir pra mais um vídeo. No vídeo de hoje, estou trazendo mais um episódio de modo carreira treinador aqui pro canal. Se eu estou trazendo outro, é porque no vídeo passado nós conseguimos atingir a meta e esse não será diferente. Então, velho, se você quer mais um amanhã, mano, clica aí no gostei, porque se chegar a 40, amanhã tem mais um. E antes, eu quero deixar claro uma coisa que aconteceu ontem. Não saiu o vídeo, porque, galera, domingo é um dia muito complicado pra mim estar soltando o vídeo pro canal. Então, porque praticamente eu não fico em casa em dia de domingo. Então, não teria, eu nem tinha gravado o vídeo pra soltar e nem tinha editado. Por isso que não sai dia de domingo, porque é meio difícil pra eu trazer. Mas o resto da semana vai sair todos os dias. E também outra coisa, as pessoas estão falando que pra eu melhorar a qualidade do vídeo, pra... porque o vídeo tá com a qualidade péssima, né, cara? Não tá tão ruim assim, né, mano? Mas o que que acontece? Como a maioria de vocês já sabem, eu gravo com uma plaquinha bem modesta chamada EasyCap. Então ela não grava em HD, ela grava só nos cabos RCA. Então por isso que a qualidade fica assim. Eu exporto em 1080p, só que a qualidade não fica tão boa por causa da placa que eu uso. Então, velho, até eu arranjar dinheiro pra eu conseguir comprar outra placa, uma placa melhor, vamos ter que levar dessa forma mesmo. E vamos acabar aqui a temporada, já vamos para a próxima temporada. E bora lá, vamos ver o que tem aqui. Temporada espetacular. Antes da temporada começar, o clube dele atribuiu a meta de se classificar para a Euroleague. Parabéns por ir além do esperado. De boas, né, cara? Chegamos ainda para a UEFA Champions League. Desempenho na Copa Nacional. O time teve um belo desempenho na Copa Nacional dessa temporada. Transmite os nossos parabéns aos jogadores. Eles merecem. Tá, nós chegamos às quartas de finais. Para quem não viu, fomos eliminados pelo Liverpool. O clube se prepara uma proposta para Thaís Marreis, cara. Nosso alvo agora é o Marreis. E apareceu aqui um convite para participar de um torneio de pré-temporada. Crystal Palace recebeu um convite para participar de um torneio amistoso de pré-temporada. Vamos aceitar aqui a participação, né? Beleza, aqui tem os campeonatos para nós participar. Tem o da Alemanha, que eu... todos têm os mesmos graus de dificuldade, só que dá para ver pelos times que não é bem assim, né? Esse aparentemente é o bem mais complicado. Esse é o mais fácil até, né, cara? E é o que dá menos dinheiro. Esse daqui é o que dá... é o intermédio, né, cara? Que dá... quase muito dinheiro. E no passado as pessoas reclamaram que eu entrei no fácil e não ganhei. Então eu vou entrar nesse agora. Copa Continental Europeia na França. E vamos sim, nós ganhamos. Ganhamos 10.480.000. Mano, esse ano eu tenho que ganhar, né, cara? Ah, eu não acredito. Pelo amor, Delaney se machucou e vai ficar fora por 2 meses o nosso zagueiro que nós estávamos usando pra caramba. Ah, com relação à nossa participação na Champions League, a diretoria atribuiu a Maite chegar à fase de grupos. Mano, eu acho que nós estamos na... não, acho que não tem... é, nós estamos na pré-Champions League, que nós vamos disputar para entrar na Champions League. Eles querem que nós, pelo menos, passe desse time e o próximo, que é na fase de grupos, nós formos eliminados, vai estar tudo de boa. Mas esse não é minha meta, como sempre. E aí o nosso dinheiro para contratações. Caramba, velho, 29 milhões? Porque no ano passado nós estávamos com 40 milhões, velho. Olha, o over dele é 85, ele tem 26 anos. Vamos perguntar aqui sobre o Marreis. Ali tá 43 milhões, velho. Eu acho que não vai se dar pra contratar. Me vale se dizer que todos os jogadores que nós tínhamos pegado por empréstimos já foram embora. Tipo, é o Odegaard, o Dembélé e o Wobbe, se eu não me engano. Eu acho que só são esses, né, cara? Me desculpe se eu estiver esquecendo de algum. E olha o atacante que nós contratamos no episódio passado. Eu acho que eu nem mostrei pra vocês. O cara tem 16 anos e o overall 60. Acabou que eu vou dar uma atenção maior pra contratar um meia atacante. Tá, me falaram em peso em bolo do Schalke 04, 20 anos. O cara... pega como meia atacante também, meia direita. Então vamos, eu vou perguntar aqui sobre ele, vou pedir para observar. Vou tentar isso também, deu o Lofeu do Everton, já tá quase sendo observado. Vamos perguntar aqui, só isso. E o meia atacante interessante também que deixaram para mim é o Barkley. O cara tem 23 anos, over 83, o valor dele tá 35 milhões, vou perguntar aqui sobre ele. Também tem o Zielinski. O cara tem 23 anos, pega como meia atacante também. Vou perguntar e vou pedir para observar. Também deixaram esse Adam... ou nos meia esquerda, 20 anos, pode ser bem interessante. Mexeram esse Marco Grujic, 21 anos, meio campo, né? Mas parece também que ele pega como meio atacante. Está mostrando potencial, então vou perguntar já diretamente. Também tem o Matheus Pereira, meia esquerda, brasileiro. Vou pedir para observar, né? E também Kovalenko, 21 anos, meia atacante do Shakhtar Donetsk. Parece muito interessante, então já vou perguntar. Tá, eu acho que já tá bom de jogador. Se você acha que tem um jogador bom aí, mano, deixa aí nos comentários que eu vou visualizar todos e já vou falar no próximo episódio. E é o primeiro jogo já com... olha o nosso grupo: Crystal Palace, Mônaco, Real Sociedade e Besiktas. Eu não vou mostrar nenhum jogo de pré-temporada. Porque, velho, jogo de pré-temporada tem pouca importância. Desse Marreis, 91 milhões, esquece, cara. Barkley, 88 milhões. Nossa, mano, 43 milhões. Eu acho que também não vai dar pra contratar ele. E o Grujic,
26. Vou tentar negociar com o Crudico. Talvez venha 15 milhões, 3, é muito menos do que eles estão pedindo, mas eu acho que dá pra continuar. Covalengo tá 34 milhões, então eu vou enviar 20. Beleza. Mano, quase nenhum estão nos continuando, né, velho? Embolo 59 milhões, não tem nem como negociar. Deulofeu 74. Adam Onas 31 milhões. Eu acho que ele deve ser bom, né, cara? Então vou enviar 17 aqui e vamos ver o que eles vão falar. Posso aceitar pelo Covalenco 20 milhões. Cara, vai... Vão perder quase todo o dinheiro, né, cara? Não sei se nem se eu fecho com ele. E agora tem um jogo contra o Real Sociedade. Eu vou fazer aqui e eu vou pular pra vocês assim quando acabar o jogo. Beleza, galera, vamos pro jogo. Eu só vou mostrar os gols mesmo. Eu acho que os gols já tá de bom tamanho. O cara vem muito rápido pro ataque. Fez o cruzamento pra área. Faz o gol! Gol! Do Crystal Palace. Leda é o nome dele. Cruzamento do Zá foi excelente. Eu dei, cara, muita calma, muita frieza pra botar a bola pra dentro do gol e abrir o placar para o Crystal Palace. Aos 54 minutos só, cara. Caiu e o juiz marca o pênalti, cara. Pênalti muito bem marcado e foi quase que não foi pênalti. Eu tava saindo ali da área e o cara pegou minha perna, velho. Olha aí o replay. Pênalti em cima do Icardi, mano. Na sua opinião foi pênalti, cara, né? Eu acho que foi. O primeiro contato aconteceu dentro da área, né, velho? E vamos nessa. Vou cobrar o pênalti aqui. Vamos ver se eu consigo marcar o gol. Pra fora. Não tem problema. Eu ainda tô treinando cobrar o pênalti sem um tutorial. Chute pro gol, mas que golaço! Gol! Do Real Sociedade. Que golaço foi esse? Eu muito na marcação Rubem Neves, joga a mão pra caramba o Rubem Neves, velho. Tanto que até ele não evoluiu um de over desde quando ele chegou no meu time. Acabou aqui a partida 1-1, graças ao erro de marcação do Rubem Neves e o meu pênalti perdido, né, cara? Bordeaux definiu o preço de 24 milhões pelo Onas. Vou mandar 20 e só isso. Eles querem 26 milhões pelo Grudic. Vou mandar 20 também e só, velho. Aumentei 5 milhões, tá bom, né? Ó, galera, tem outra aqui também que eu acabei de lembrar, que era o Remy Cabela. Ele é muito bom, ele é do Olympique de Marseille. Vamos ver, eu já vou perguntar, vamos ver quanto é que ele tá valendo. Tem o Salihanoglu, o cara tem over 80 e tem 23 anos. Ah, se for aquele preço desse que tá ali, eu contrato ele de boas, né, velho? Ah, galera, será que eu conseguiria contratar o Dembélé, mano? Ele acabou de voltar pro Borussia, não sei, vou tentar perguntar aqui. Deixaram pra mim Lucas Hernandes, zagueiro, 21 anos. O cara é muito bom, velho. Vou pedir para observar e vou tentar a contratação. Bem, M. Bembal, já tinha tentado contratar ele, só que eu vou tentar contratar de novo, porque ele é muito bom, velho. Eu não sei quanto que ele vai valer. Proposta de transferência pelo Wickham. Então, valendo, oferecendo o mesmo tanto que ele vale. E ali, estão falando que eles podem aceitar ele provavelmente entre 7 a 8.900. Então, mano, eu vou pedir 7 só, cara. Eu acho que eu tô fazendo uma besteira gigante, só que se for exatamente o que o goleiro tá pedindo, então eu vou pedir 6.500. Aí se eles continuarem vai ser muito bom pro nosso time. Ó, o Remy Cabela tá valendo 39 milhões e 500 mil. Vou enviar 20 milhões, olha quanto eu vou abaixar, né? Eu acho que já era, eu acho que eles já vão recusar de vez. Só que não vale a pena tentar. E pelo Salihanoglu tô pedindo o mesmo tanto, então vou oferecer 30. Não, vou oferecer 25. Ah, cara, é isso mesmo, mano. Se aceitar, vai tá bom pra caramba também. Olha quanto os mandem bilhete tá valendo depois que saiu do nosso time, velho. Pelo amor de Deus, cara, eu não valorizei o cara pra caramba. Lucas Hernandes, 25 milhões. Vou enviar 15, cara. Deve tá bom pra caramba esse preço, né? Olha, eles aceitaram 6.500 pelo Ica. Muito bom, cara. Ainda bem. Mbemba, 23 milhões. Olha, mano, o Dan vale 7.500. Então, vou tentar enviar o Dan mais 10 milhões. Tá, o Kovalenko aceitou. Agora já dá pra eu chamar ele pro nosso time. Só que eu vou esperar um pouco. E o Grudvik também. Só que... na verdade, o livro aceitou por ele. Então, vou enviar aqui o Grudvik e o Kovalenko. Tem o mesmo preço praticamente. Então vai ser aquele mesmo problema que tivemos no ano passado. Galera, falaram pra eu tentar pedir, solicitar verbo. Então eu vou tentar aqui pedir 10 milhões. Vou estar vencendo o título da Liga, da Copa, vou chegar à semifinal. Então vou ter que classificar pra Champions Cup, que é o que eu vou conseguir nesse ano. Chegar à semifinal da Copa e jogar as quartas de finais da Champions Cup. Champions League, no caso, né? Vamos ver se eles aceitam. Jogo contra o Beşiktaş. Vamos nessa para o jogo. Esse aqui eu já vou pular direto e já vou mostrar só os gols. Ah, galera, se liga nesse lance, pelo amor de Deus, cara. Tá, velho, olha a bola que sobrou e o cara perdeu o gol, né, velho? Mano, olha o goleiro, olha que mentira, velho. Beleza. Olha o que aconteceu depois, cara. Mano, era pra expulsar, velho.
Foi nem pênalti, mano. Fim de jogo, 0x0. Mano, eu fui baleado pela arbitragem, porque por favor, né, cara? Galera me falou que é bom eu fechar com o Kovalenko, então já vou fechar aqui com ele. E é isso, né, mano? Já foi 20 milhões gastados. Ah, mano, não acredito. Olha o que aconteceu. A torcida falou que o momento atual não inspira confiança. Cara, por que eu jogo FIFA, velho? Como isso? No ano passado, mano, foi perfeita a temporada. O ano acabou de começar. Eles não aceitaram pelo Lucas Hernandes, então eu vou enviar a mesma proposta que eu enviei pelo outro, o Dan, mas o que eu tenho, né, que é 9 milhões. Olha, galera, o Kovalenko tem 78 de over, 21 anos, velho, excelente contratação. Olha, eles aceitaram 10 milhões e mais o Dan pelo Mbemba. Então eu vou mandar 5 anos aqui e importante no time. Beleza, vamos para o jogo contra o Mônaco e eu vou mostrar só os gols aí, né, velho. Veio, Ricardo dobrou o gol! Gol do Crystal Palace! Já aos 3 minutos! Roubei a bola ali duas vezes e consegui voltar pra dentro com o Icardi. Que golaço! Que golaço do Icardi, mano! Pra abrir o placar já manda um calma, né, velho? Que tem um grande artilheiro aqui e vai ajudar pra nós se classificarmos. Acabou aqui a partida. Agora eu quero ver se eu fui realmente classificado com essa vitória. Vamos lá. É, galera, nós classificamos e vamos enfrentar o Saint-Étienne na semifinal. Olha, galera, eu pedi de novo uma verba e eles, ó, pensamos no seu pedido e com base no seu desempenho e na confiança que temos em seu trabalho, decidimos liberar a verba de 8 milhões. Dessa vez eu pedi 8 milhões e eles liberaram, talvez seja porque eu acabei de ir muito bem nesse jogo e vamos aceitar mais 8 milhões pra nós. E olha, o Atlético de Madrid não aceitou porque eles não têm interesse e também o valor também não agradou. No próximo episódio nós vemos isso, também tem proposta pelo Tio Rei. Então os caras estão pedindo 10 milhões pelo Tio Rei, o Juventus. Cara, vamos deixar tudo isso pro próximo episódio, porque esse eu vou encerrar por aqui. Se chegar a 40 likes, amanhã tem mais um, galera. Então clica aí no gostei, faz uma parte, provavelmente no próximo episódio. E vamos ver se nós vamos ser campeão ou não da Copa de pré-temporada. Então clica no gostei, se inscreve aí no canal, é claro. E mano, entra no nosso grupo lá no Facebook, porque é muito importante. Tô usando esse grupo pra caramba, tô postando muitas coisas lá, votação, várias coisas. E o link vai estar aí nos comentários e também na descrição pra você entrar no nosso grupo no Facebook. Também se você quer entrar no nosso grupo no WhatsApp, põe aí o número nos comentários. Falou, galera, clica no gostei, se inscreve no canal. Até mais. Fui. No, I don't wanna...